Candreva, cruzamento fechado! No abafa, no sufoco. Tudo bem que não tem aquela qualidade, né? Mas prevalecendo a Itália na proposta que foi estabelecida desde o início do segundo tempo. O Verratti no chão sentindo. O árbitro mandou prosseguir a jogada. Candreva foi para o cruzamento. Pelé na pequena área, contando também com a saída errada do Rock. Faz o primeiro gol do jogo, um gol meio que sem querer agora do Pelé, mas está ali para definir, para resolver a parada. Pelé para tentar tirar a Itália do sufoco, 1-0 em Florença.